just wanna feel this moment. Voices and Choices, un programa dinámico, un programa educativo, un programa que toca temas social y de interés general. Voices and Choices. Vamos ao programa de Voices and Choices. Estamos aqui na Mumba. Camina conosco outro programa interessante e com um invitado especial. Eu espero que a Anya abra bom, mientras tanto, para Turriende e nós continuar com os programas de Voices and Choices, por certo, de 5 anos acaba de sua existência. Bom, menino, é Raymond Maduro. Obrigado. Temos o programa de Voices, que é o nosso invitado especial. E Raymond nota um desconhecido, é um pioneiro de turismo aqui na Aruba e também de desenvolvimento de nosso doce país, Aruba, no discurso de Anya. Raymond, welcome. E, na primeiro lugar, me quero entrar, prometo que nos vai ter o tópico de como o dia está abrindo. Bom, dono, eu estava pensando antes, 20, 30 anos passados, a vida está abrindo, eu estava cheio de torno na minha oficina. Hoje em dia, eu estava cheio de torno de lama. Ok. Mas, novo, eu estava na oficina. Ok. Para sobre que eu não estava pensando em retirar, eu estava que ativo. E sendo ativo, você enjoy a vida mais, você queda mais saudável. Para assim na minha vida, eu comecei. Eu comecei três viagens por semana. Eu tinha um grupo de amigos, nós estamos em caminho, nós estamos em Lamar. Nós estamos em Lamar, quarto para sete. Sete e meia, nós estamos fora. Nós estamos breakfast junto, desayunar, dar um café, gossip um pouco. Para pedir negócio um pouco. Então, já cada um vai para o seu trabalho. Imaginava. E então, healthy lifestyle. Healthy, sim. E força de Lama, o que você pode dizer nós de. Você pode dizer na Lama, botato, botar Landa. É um parte que você pode que está praticamente em remédio, não? Sim, o que passa é para começar, todo dia, Lama está sinto diferente. Em vez de você está sinto de maneira cedo, rendezvous, outro vez está frio, está invigorado. E tem um feeling cada dia diferente, e a mostra também diferente. E também tu é nutriente na cozinha de Lama, está muito bom para o cuero, para o exercício, para o aerobics, exercício, para o stretch, e para a terapia de lo que está de Lama, que te larga o piel muito bom. Yeah. Depois de viajar junto, tem que aloe vera na cabeça para não perder muito cabelo. E queremos, te ajuda. Tem que aloe te ajuda, não? É outro remédio natural, mas... Sim. Nós estamos aqui no programa Manebosa, nós estamos conversando sobre o tópico de interesse e de paixão de pessoa também que está sentada conosco. Conta-nos um pouco como a paixão nasce para que parte do turismo aqui na Aruba. Você me quer, me paixão, papiano de paixão seca, me quer, sempre me quer que se não viva vida com paixão, é o que você está fazendo, exercício, traja, amistades, é boring, é em tono, Deus me gusta rinca, entusiasmo de lo que me está fazendo, portanto, um tique de minha natureza, portanto, heredei, evitado um pouco. Se minha mãe tem gente hopi, rosto, hopi tranquilo, hopi passivo, por minha tata estava on the ball. Mas nem minha irmã Roy, como conhece, estava on the ball toda hora. E dos, claro que a paixão tem um curso hopi importante de tour course. Mas eu segui um de meus management courses também, não também, um papel de paixão, de entusiasmo. E como chega no turismo, tá, que hopi ano passado, nos grupos, a determinar que o business para Aruba também é turismo. Nada outro, pouco outra coisa, vou para assim que não dor que nós não temos, ingrediente não, para a indústria não grande. Então, o turismo também é coisa importante. E também, maneira, meu amigo Rob Scott, ele disse, Raymond, sempre vou estar junto com bloco, e santo, e pedra, tem muito, você está amigo de infância de mim. E verdade, todo dia, ela vai em Berlim, com a tumba em muralha. Ela traz um pedaço de muralha para mim, de 7 pessoas, sempre de botar popa com bloco, com cimento. Então, sempre me dá um gosto desse projeto. De caso que não é tópico de turismo, a Aruba desenvolver, e te queremos conhecer a Aruba feia, e para mim, momento não que o turismo alanta, e te com a work aqui,
e fase non conosciamo aqui e desenvolvimento com a Aruba também. Como tu mira o reto não conosciamos de lá em riba e área A? Sim, dus, verdade, eu vivo hopi, para não bisa minha idade, mas vivo hopi. Minha comissar, temos nossa comissar de ano 72. Se me mais contra quanto ano, eu tinha 72. Eu era vida de 3 anos. 3 anos. Nossa comissar que promete o projeto Aruba Beach Club e nossa orgulhosamente, bisa, junto com hopi mais gente, nos ajuda com a infraestrutura turística de Aruba. Sete, eu vou ser ativo em toda a organização. E eu quero render de tempo, já, e render de ouro, assim, com um bom trabalho, de cuidar do nosso turismo. Tem um certo ponto, mas tem um certo reto, não? E para encontrar a mim, para meu papi de Nang. Sim. Então, de maneira a mim, estou aqui, então, e papiando com algum de meus amigos, não, que também. Mas, encada em turismo todo dia, a mim não tem dia diário, mas. Tem um par de coisas que está preocupante, bom, vamos pôr nos challenges, não? Sim. Nos reto nan e se vou dizer aqui que tem um reto, porque tem de ver aqui é solução, não? Então, eu tenho um par de pontos para trazer de lá, com a minha opinião e opinião de algum gente ao de mim. Um está, vamos correr, não estou dando prioridade, mas downtown, não? Hopi placa agora gastar de Pueblo, vamos dizer, de nosso tour, para embelecer downtown. Ela queda nice. Onde é sector privado? Mas tem um projeto downtown também para complementar o que agora é assim. Mas tem um hotel chiquito de Hyatt, of the Marriott. Of, bom, Zara, a Bini Zara é um excelente exemplo de algo bom. Mas tem mais para assim, o que tem acaba, pois o que tem é infraestrutura, não tem substrutura. Mas tem assim mais para poner. Para encorajar o projeto downtown, particularmente hotel chiquito, etc. Você quer dizer que está difícil? Na Kiko está? Não, me te quer, não está difícil. O tempo nosso comissário, que era, o governo que era subsidiar e estimular o turismo, e nós temos um tax holiday. Dori a tax incentivo. Holiday, sim, nós logra atrair inversão. E nós logra esse projeto. Então, mas nós temos a placa. Está cobarde e placa está wax sempre. Que vantagem tem para mim? Então, se incentivar de uma maneira ou outra, a gente não quer desenvolver o projeto downtown, mas quer também bem. Isso é um. E outra coisa, o reto grande que nós temos, e me asseguro que tem vários gente cansa de entender, me disse sempre, só tudo me mencionei, está Palm Beach, beach, infraestrutura de beach. A sala. Sim, caminho está, uma BS, mas tem caminho, tem seccionan, que é perigoso. Tem uma revista internacional de turismo que menciona que Palm Beach, na Aruba, está a beach mais transitada e mais overcrowded de todas as beaches de destinations. Isso é algo sério. Sim. Então, o que é a solução? Neste paquete, com mão duro, e põe ordem na. Pois a maneira que nós temos, claro, é uma zona positiva de uma banda. É uma great cultura turista também, mas outra banda, se está demasiado transitada, e o turista quer uma tranquilidade, por exemplo, mas não tranquilidade só, é manutenção, é limpeza, e toda a área da arquitetura se aguenta também. Certo, e outro reto que eu quero grande está. É overbuilding, demasiado projeto. Me estranho da zona de minha boca, de gente que traz pouco projeto, mas nós traz e nós stop. Então, e nosso projeto não também está dentro, que nós traz também é, como dizer, é quadra de nosso ambiente, não? Não demasiado grande, etc. Mas é estranho com o de nos líderes, negócio, turismo, hotel, governo, não está wack. Que nós estamos bezes da Danha e coisas bonitas que nós temos, com as islas, com certa quantidade de tranquilidade. Na, porque há um mês em Tawak, ou vamos para o trabalho, quanto tráfego tem? Em Tawak, e efeito lá no outro caminho da isla, nós temos stop e hotel bom. Ou seja, um hotel, cada câmara, a lo largo, está 13 gente, está envolvido 10 gente em trabalho e em vivienda. Imaginava, cada hotel de 500 câmaras
a lo largo, vos me haces 5,000 gente para atenderle. Entonces, no es hotel solo, pero es gente alrededor de allí. Tú lo que te rondes allí. Y es familia de gente ahí. Entonces, esta cosa, un pressure arriba de la población, arriba de aspecto social, etc. Claro, y somebody has to say one day, hey, it's enough. Yeah. ¿Vale? Condominiums dan, está 13 menos, hobby menos, pero son buenos títulos de servicio, ¿no? Pero overcrowding es un problema hobby grande. E quanto di moratorium, senta fabulous, perciò quanto moratorium di quanto governo mi nuovo ac e nunca non vuole rinforzare. Già. O potete chiedere ai turisti non mi sta soddisfacendo per wak con aruba birra di tempo e per wak? Claro, non hopi, però tem un gruppo di turisti che a me conosce, però bom, per anni 70 mi tabbese con turismo e mi ti hopi amico con il turista, con il being back to Raya. Tengo un tabbese, I'm sorry, we're not coming back to Aruba. Mi tu un vicino, vanno in casa, vai in Mexico, vai busco un cammino in Mexico, cammino da Keto. Sì, claro, non sto mai per, non vuoi, perché ti è Yonan, non sto a e poi è turista Yonan, e siete tre semine, ultimo punto, mi chiede se di l'anti, quello è un invecchiamento di nostro turismo. E entran, che sta venendo, per gli anni 70, Aruba già non sta, dei 70, 80 anni. Non è grande, cava. Sì, non è grande, e non nota gasta. Passò non tinto coscava. Sì, non gasta altro la comida un poco, però relativamente non gasta poco, sì. Dus mi pensamento da e laga e no corre con nan, però tiene nan, però target arriba lo che chiama generation X, generation Y, millennials, dus è más joven nan. E per è más joven nan, non sta buscando costa che i turisti di antes sta busca, non sta busca altro cosa. Ecologico, ambientale. Wi-Fi, por ejemplo, Wi-Fi isla completo, tiene obvio otra isla que tiene él. Wi-Fi habría algo manera que está. Sí, tiene obvio otra isla que uno va ahí, Wi-Fi. Sí. Con una chiquita así, ¿no? Quizá que everybody's working on it, but it has to be pushed para ahora así, más efectivamente y rápido. Entonces, target generation grupo más joven. Aquí con anquear, estudio preciso que con está buscando y target dan. Y queda que vio una que está en vida ainda. Seguro. Nós estamos conversando com um invitado especial, o Sr. Raymond Maduro, que está conversando conosco tocante e trabalhando de Ture Ainan de turismo e também de desenvolvimento para Aruba. Desde duas partes do programa de Voices and Choices, nós estamos continuando com o nosso invitado, o Sr. Raymond Maduro, que está explicando tocante diferente. Trabajan y proyectan en turismo y también desarrollo aquí en Aruba, en el transcurso de Ayanan. Raymond, nos está papeando ahora y tocante, entre otros, envejecimiento de nuestro turismo, el tipo de turista que también en Aruba, y va a mencionar cómo importante está también para el foco de parte de millennials. Y veces nos está conversando ahora, mirando también todo el tópico aquí, ¿qué usted piensa de la discusión riba calidad versus cantidad de nuestro turismo? Buen punto, hobby, buen punto, Marisol. Y ese es un sumatio matemática más simple. Hobby gente no te comprende, pero si vos te miras, es gente que es hotelero, no hobby beata papia, arriba ref par. Pero la mayoría de gente no sabe qué es ref par. Me expliqué un rato para vos oyentes. Ref par que means revenue per available room. Entonces, entrada para camper disponible. Nós temos ongever, se me enterará, 10 mil hotel camper hoje. Se você vai concentrar, isso é qualidade de turismo, que você tem um turista que gasta um pouco mais, haverá, 10 mil hotel camper, $10 só mais para a noite, tabira 30, se você calcular, suma mais matemática mais simples, pode chegar que nosso turismo está trazendo $30 million mais para a área da economia. $10 mais. Então, na, e não na 100% óbvio, na 300 a noite para a área, em vez de 365, na $10, na 10 mil, está $30 million mais. Imaginava como pode ser $20 ou $30 para a noite. Então, reto grande que o nosso profissional também é. E così mi sa che è un obiettivo di ATA a ATA, tappa 13, GISA e RAF PAR. E come ti fai sei, dove purba 13, generano che gasta più placa. Dove vai concentrare arriva i millennials, Generation X, Y,
genera yon kuta gasta mas placa ku genera di edad. Sí, dus etun eseita un geretonen ku sigumi relativamente fácil por tres hopi mas en de economía. Sigur ku si. O papiando de parte calidad, como ta wak kiko ta lo que turista en general ta busca ki na Aruba. O sobra si boti un turista mas envejeci, está interessado em outro posto, por exemplo, com um jovem que está bem Aruba. Sim, é um que está mais envelhecido, está buscando mais tranquilidade. Uh-huh. Sim, coisa que está acabando um pouco na Aruba, tranquilidade. Mas esse é bem Aruba, para o beach, para o placentero e tranquilidade relativa. É um mais young, está buscando mais atividade, não está buscando mais coisa intelectual, não está buscando tecnologia, por exemplo, Wi-Fi, hoje em dia, na maioria dos nossos competidores está full na isla, com você chega, você conecta, que não tem de ir em certos zones. Então, Wi-Fi para full isla é algo, custo ambiental, ecológico. É parte ambiental, ecológico, seguro? Sim, então, isso é de diferença. Não? Um está buscando mais atividade e outro está buscando mais tranquilidade. Mas nós, por que se serve tudo dois? E lá nos visa de caso que não? Botin hopi aya ta de trabaho ki nang is mi mak puntra bota pensa di bay retira o bota continua si. Kontraha si bosa Marisol retira pa mi tun palabra malo uh-huh. Pa sobra mayoría di mi amigo nang e mi contemporaneo nang ku a retira e no a sirvi nang di bon algun hasta fallece otro nang uh-huh. a vira menos bosa activo no. Bota wak mesore uh-huh. diferencia de sunan ku aquel activo y es sunan no. y activo que men físicamente pero también mentalmente claro si uno ejerce mu mente si uh-huh. ku costan meaningful bota vaya atrás o ting gente ku mester take it easy no pa vie ku vide con ahiba o fa algún enfermedad o fa algún limitación de miso tu gente me está dan corriendo round cosa pero e persona haverá que den bon shape mentalmente físico mi te quiere no me estoy retirando mas nos amigo bieu pionero dambe ai cohen Ibiza I'm going to die in my boots y el amor de sus boots la su lasa nada manera de papia los me te queda activo para no estar meaningful pues si no no está corto tu conexión no está mira flojo pues ah dos no mi no tiene idea de retirar es verdad un pensamiento hobby bon y te quiere full contrario ni idea de diz vai com pensão e vai de um sulizoia no modo de papia e vou beber água para conversar com ele antes de saber e hoje tem idade de pensionar não está sendo mais coisa e mais droga ainda comparar com o primeiro ou vista se me está cauteloso e visa com tem gente que está visa e me conhece par me não quer trabalhar para sobra fez muito me está trabalhando mas trazina duro me não tem para dura mais e e que está tranquilo na casa, morre na casa, jardineria, isso aí também está fine. Também está nice. Isso aí também está ok. Mas se você tem a natureza de querer estar ativo, e você porta ativo, e você pode seguir compartilhando o conhecimento com outra gente, é fantástico. Claro. E que você tem hora de dedicação, se me imaginar, a parte de lá na Mainta, que você tem dedicado a gente? Bom, sim, dentro do DNA tem traje projeto, não? Então, tem vários anos a cabo com um grupo, algum de meus sócios de antes e algum sócio novo, está nos aguarda a necessidade de dor de vergrazing, envelhecimento de nosso povo, mês, de nossa gênero, mês, nos aguarda a necessidade grande, inclusive minha mamãe, que tem 94 anos. Imaginava. Para um bonita senior citizen, um lugar que por house, por exemplo, hospedar gente que está virando idade e não está começar breakdown e não mestre ajuda. Então, nós estamos aqui com necessidade de um senior citizen. Como tal, em vários anos, um projeto bastante complicado, mas está acabando o aqui com engenharia de projeto financeiro, operacional, etc. E nós estamos planejando bem com um projeto que chama, nós estamos durando o nome de Jardim de Vida. Porque também se está em um jardim de vida, não de morto, não? Claro, claro. Nós estamos em um jardim de vida, caminho anciano, Miami assim, né? Tem toda facilidade, tem câmara, tem cuido terapêutico, tem comida, balançar, nutrição, tem segurança.
e tenho uma vida digna. Se você vê, não sei como você vê, não sei se você vê um caso ou uma instituição, então é nada que dá cinta soia, que não é nada para estar ativo, com toda sorte de atividade. E nós vamos modelar o projeto, era um projeto de um amigo de nós na Latinoamérica. E é também está... existia cava? Sim, nós temos a concepção cava de gele, então nós sabemos que também está fantástico, nós temos roupa que nós chamamos cava, contra nós e nós, que dia nós... por ter claro, também dura um pouco mais, mas é também bem. Eu sei, também tem um projeto que eu não tenho ganas de ser a minha carreira com ele, não? De desenvolver ativamente. E você sente que tem necessidade para aqui na Aruba Segura? Hopi mesmo. Cifra não, de gente que está arriba 65, está grande e acaba e está crescendo extremadamente rápido. Então, tem um mercado grande. Además, nós também trazemos para a gente local, mas se tem gente que está envelhecida com um turista, que quizás viva 6 lunas de um dia também por. Sim. Então, se não aceita algo. E também de viagem, eu preparei para meu lugar dentro também, não? Aqui na BDI. E como está aqui a parte da hospice médico também? Tem um lugar sim, claro. E OBSET também está guia. Para um médico que tem o negócio aqui na Latinoamérica, ele já se acaba com a turma de expandir e ele também invertir conosco e também ele também ajuda a sete op, maneira sete op. Ele sete op, medicina não é algo simples, mas para isso não custar, é simples. Então, ele sete op medicamento é bom também, que não está demasiado complicado, mas sim está dando. E serviço não correndo mestre e evitar que o homem não seja andar para o hospital. Segundo médico não que está dentro do bordo, bisonos, de cada 10 pessoas que vai ao hospital a um dia de idade, quizás 9 não me sentei. Não importa de um caso assim de cuido, é também custa SUV menos, é também custa nos comunidade menos. Bota aí uma organização que está cuida e renderam, e não tem um hospital que me levou 5 doctores, cada um manda medicina e. Ou seja, não tem um programa e coisa. Então, dirigir, não? Dispensa. Então, essa é a ideia. Também tem um lugar muito nice, muito simpático para ver, jardim, etc. Eu queria ter algo muito bonito também. Seguro, mas agora aqui na Aruba, como vai bem, mas nem vou mencionar, a quantidade de população não solamente aumentar, mas o snanco está caindo e parte do pisar de fertilizer, de crescimento, está muito grande. E esse é um reto, não solamente botanha de turismo, mas também lá uns pisar de parte de saúde, botar topé e parte de cuidado de nos grandes. É um reto pé e de um labor também, botanha. É um challenge. Você é a conclusão de maneira aqui, a doutora aqui, que traz um projeto assim, está? E está cientificamente comprovado que uma vez que tem gente mais ativo, gente de idade mais ativo, que não está sinta de um rol estrutural do dia, não te vira menos malo também. Não te vira menos malo e não te haja dignidade de viva, não te sentirá mais tirar uma banda. Então não te beijo com nenhuma atividade, concerto chiquito, lazing, o que não por hasi. Cuida um jardim chiquito de um lugar. Então, você tem uma ideia. Eu quero levar um conceito bom, mas eu quero também até com o LC, que tem anciano, por exemplo, na América, preferir de ir para o Sen, não de um beijar de reis, mas preferir, por exemplo, de ir para a cruz, para socializar com outra gente grande, para pensar que não come leite, come duche todo dia, não tem um quarto, não tem um doutor, se algo passa, que não preferir é ser, porque é ativo, em vez de ir sinta de um caso nos grandes. Então, se você algo que acaba de ir, por isso que não quer busy. Sim, e não quer com social contato. O corpo é, ainda não vai ter de um jardim de vida, e acaba, passa quizás o período de por baixo de um cruise ship. Já não começa a ganhar, você pouco breakdown chiquito acaba. E é um step mais além. Interessante também está que agora se faz os cifras. Por exemplo, o que quizás Abu e Ami e mais gente paga para nós, mama, tata, bora cuidar, para fora de um caso só, é também está até um pouco menos. Imaginável. Sim, porque você share todo o serviço, você share segurança, você não tem automático um bucho de lugar que você vai para aqui para allá. Meals, comida para preparar
de un volume más grande, entonces economy of scale te permite que caminando con mi mamá tengo mi romano que cuide, plus dos otros señores que te cuide, plus tengo un cas, plus todo otro gasto en seguro, etc. Y no te voy a tener que nadie. Well, Raymond, me deseaba un éxito en el proyecto que tenemos. Y me te quiero seguro que esta es zona muy buena, muy bonita y que tiene necesidad para el tipo de proyecto que tenemos. Y por último, prometo nos será el programa ya, el último consejo que tenemos con este programa, ya que tú escuchas tu desarrollo con la cuenta, ¿qué te consejo para los pisa si estás joven o grande o si estás en el sector que va a trabajar bien? ¿Qué consejo tienes para el cierre del programa? Well, generalmente, porque se me mencionó, ¿no? Nos generan, nos jóvenes, Maripará, Naruba, está sumamente talentoso. Vamos a ver cuánto gente en Naruba está músico. Y pues, para tocar, para arreglar, vamos a tener una mente bastante elevada. Vamos a ver cuánto técnico nos tiene en web, antes de refinería. Nos generan un tecnificado y talentoso. No haga el talento y muere. Compartir con otra gente y hacer con pasión. Todo lo que va a hacer, hacer con pasión. Y nuestro país más adelante ainda. Hopi, danke por palabras aquí. Nos está clausurando el programa agradeciendo por compartir con nosotros en Mainta Kinang na Mumba Beach. Un placer, Marisol.